Este capítulo apresenta as intrigas políticas de um filho de Gedeão que, por meio de engano, traição, violência e crime, tenta governar uma nação. Embora por algum tempo ele tenha permanecido no poder, seus próprios truques o destruíram. Desta forma, ele recebe as consequências de uma justiça divina que está por em cima de todos os assuntos de governo. Gideão tinha sido um líder reconhecido em toda a nação pelo feito realizado contra os Midianitas. Após sua morte, seu filho Abimeleque, usando intrigas e objetivos autocráticos, fez-se rei sobre Israel. Uma vez que ele chegou ao trono, assassinou todos os irmãos exceto Jotão. Essa forma política, ao que parece, era comum no Oriente Próximo. O círculo familiar é íntimo, foi eliminado para evitar qualquer Sedição, qualquer rebelião. No caso de Abimeleque, seu círculo próximo de amigos era formado por homens indignos e imprudentes. Não se pode esperar um bom governo com essa classe de pessoas. Estas pessoas o ajudaram a cometer atos infames contra seus irmãos. A convivência entre irmãos de sangue deve ser harmoniosa. No entanto, quando o poder, a riqueza, a fama e outros aspectos estão em jogo, essa relação se desfaz. Geralmente, isso parece ser perceptível hoje em famílias que acumulam muitas riquezas. Na ausência dos pais, a memória destes é desonrada. Abimeleque desonrou duplamente o nome de seu pai, Gideão, e o de Deus. Ele se fez rei quando Gideão não o fez. E então, Eliminou seus irmãos. Em outros lugares, vê-se que Deus é quem intervém quando os que estão no poder agem contra seu povo. Dentro do mesmo círculo de Abimeleque, muito maior discórdia foi gerada. A estabilidade não pode ser esperada em um sistema construído sobre opressão e injustiça. Certamente o clamor do sofrimento e dos crimes ocultos ao ser humano. Não passa despercebido diante do governante do universo. Disse que os habitantes de Siquem agiram traiçoeiramente com Abimeleque, verso 22. Este deve ser um aviso para quem confia demais em relações humanas, abjetas e Traiçoeiras. Mais uma vez é vista a infame atitude de Abimeleque. Ao tentar subjugar uma rebelião, ele matou cerca de dois mil homens e mulheres na Torre de Siquém. Esse fato teria enchido o cálice de Deus na justiça divina. E quando foi fazer o mesmo na Torre de Tebas, acabou. Uma mulher atirou uma pedra de moinho que lhe partiu o crânio. Desta forma fatal, terminou a vida deste personagem, cujos atos vis fazem parte. Da história de Israel. Deus observa meticulosamente o que acontece nas nações. Seus ouvidos escutam os poderosos e os necessitados. Da mesma forma, ele escuta todos os que professam ser seus filhos. Nesse sentido, cada um de nós deve refletir sobre a forma como adquirimos um grau de autoridade, poder e influência, porque o que for semeado, certamente. Será acolhido. Que Deus abençoe você e a sua família neste dia.